Estamos iniciando aqui o programa Falando de Espiritualidade dentro do projeto Farol, nosso programa de todas as terças-feiras de meio-dia até 13 horas, 13:15, 13:20, dependendo do andamento do programa. Aqui na parte técnica, meu parceiro Eudes, tudo bom? Talvez, salve. Legal. Acabei de chegar de viagem, pessoal, do Mato Grosso. Estava participando do terceiro congresso mato-grossense de pesquisas ufológicas e parapsicológicas. Eu viajei para lá na quinta-feira, cheguei ontem, fiz três palestras durante o evento, cheio, foi muito legal. Quero deixar um abraço aí para o pessoal de Cuiabá, onde eu passei rapidamente, não deu para fazer uma palestra, eu passei em trânsito indo para Barra do Garças. Um abraço ao pessoal de Cuiabá e um abraço ao pessoal de Barra do Garças, que sempre me recebe muito bem, e o pessoal da Ampup. De Cuiabá, o Ataí, de todo o pessoal. Muito obrigado por vocês me receberem tão bem. É a terceira vez que eu vou no evento. A primeira foi em 2004, no primeiro congresso. Depois, no segundo, em 2014. E finalmente, agora, o terceiro, em 2023. Vamos torcer para outras oportunidades de ir lá em Barra do Garças, que é um lugar que, se eu pudesse, eu moraria lá. Clima bom, um lugar cheio de verde. Muito bom mesmo. Eu você tem um recado para dar para o pessoal em relação às perguntas? Sim. Por favor. É só para avisar muito obrigado todo mundo do, por vocês Chag me receberem que tão bem, e pergunta Até. respondida pelo Wagner. Como o nosso amigo Wagner é uma pessoa muito famosa e muito que popular, isso, tem muitos comentários e aí eu não consigo saber o que é comentário, o que é elogio, o que é uma pergunta. Então eu vou pedir sempre para vocês colocarem pergunta que a, e seguida, a pergunta que vocês querem e o ponto de interrogação para eu saber que vocês estão fazendo uma pergunta para a Wagner E Bones. o lugar de onde está falando, né? Isso, e isso é esse, importante já manda pra aí para gente saber de onde você está falando e o que você está fazendo enquanto você pega todo esse conhecimento. E o eu disse, também está na correria, igual eu, fazendo muito show, né, Eu é Em vários lugares. É, hoje eu estou na Vila Prudente, amanhã Itaquera, quinta Itaquera e sexta Centro. Tá igual eu, cara. Eu cheguei de viagem. Eu tô aqui agora. Ah, e outra coisa, pessoal, assim que a gente acabar esse programa, já vamos emendar num outro programa na vez vivo, que eu que é que o vou no evento da Ju Varela. E a gente vai fazer logo que acabar esse aqui ao vivo. A Ju daqui a pouco tá chegando. E ela me pediu para falar hoje sobre energia, prana, kundalini e, e temas correlacionados. Então, vamos fazer dois aqui ao vivo, esse e mais um na sequência, tá? Para quem tiver tempo de assistir. E aí eu estou fazendo esse, vou fazer com a Ju. Aí vou para casa, monto a aula para o grupo de estudos que eu tenho do Brooklyn é, é, toda terça-feira à noite. Aí amanhã, quarta-feira, ou eu disse, às 14 horas vou estar numa live, às 17h30, Nossa. numa reunião de radiação de energia para o mundo, que eu faço toda quarta, às 5h30, com o um grupo. E depois, às 8 horas, o grupo de estudos, que é 100 pessoas, toda quarta-feira lá no IPPB, que é o grupo fechado lá da gente. Aí, na quinta, eu tenho um programa, eu tenho uma live é, é, com o pessoal de Portugal na quinta-feira à tarde. À noite, o programa Viagem Espiritual Oi, é. na Rádio Mundial ao vivo. Sexta palestra, são 200 pessoas, as palestras gratuitas e abertas que eu faço no IPPB. E sábado tem mais 100, cara. Aí o pessoal fala assim, por que você não dá consulta? Falei, como, cara? Não tem nem como. Em que tempo, né? Em que condição? Eu mexo com centenas é, de pessoas. Tá com você é a, a mesma coisa. Toda que a noite você tá com a... Oi? Você tá com a rotina mais corrida que a da Anitta. <laughs> não, não, a Anitta, não. A Anitta tá bombando, rapaz. E Wagner Borges também. Nada. Bom, gente, vamos fazer o seguinte hoje. Eu tinha separado num pendrive um material legal uma miscelânea de textos só que na correria eu acabei esquecendo o pendrive em casa então o que é que a gente vai fazer eu vou pegar as perguntas que sobraram nos comentários do programa anterior se eu não me engano são três perguntas aqui e enquanto eu vou respondendo essas perguntas anteriores vocês vão jogando as perguntas aí agora para eu responder ao vivo se possível dentro da temática que a gente aborda aqui para não ficar com temas periféricos ou, ou interpretando isso ou aquilo, sabe, perdendo tempo. A gente pode aprofundar. É, aproveitem que eu estou aqui para poder responder. Eu estou aqui com alegria, com respeito a todo mundo e me aproveitem. Pelo menos o conhecimento que eu tenho. Eu não sei tudo, nem sou mestre de nada. Mas na parte de alguns temas eu pude aprofundar. Então, gente, aprofunda, pergunta coisa, vamos para frente para não ficar Girando em cima das mesmas perguntas. Outra coisa, no programa Viagem Espiritual da semana passada, lá na Rádio Mundial, eu respondi a, a, a um e-mail que um rapaz que é ouvinte do programa mandou e uma outra pessoa mandou também o mesmo questionamento. Então, eu vou clarear para vocês aqui, porque vai que tem algum de vocês que também tem a mesma perspectiva. Gente, o Eu, diz o cara, Mima, o nome do programa é Viagem Espiritual. Eu estou lá desde 1999 esse cara me mandou um e-mail, nem respondi, ele mandou outro, eu acabei respondendo ele, e lá na rádio eu comentei o seguinte: uh, esse cara falava assim, por que, que você fala tanto de saídas do corpo? Eu queria que você falasse de outros temas. Eu, o nome do programa é Viagem Espiritual, cara, não é descascando laranja ou comprando abacaxi. Não é um programa stand-up. É viagem espiritual. Sim. O tema são as saídas do corpo. E eu correlaciono chakras, vida após a morte e outros temas, né? e aí o cara não quer que eu fale de viagem espiritual num programa chamado viagem, viagem espiritual, espiritual porque ele não gosta do tema pode ter alguém que está assistindo aqui que também fala ah, não quero que... tem às vezes eu recebo também no Facebook no Instagram por que que você só fala disso não eu falo de um monte de coisa mas o tema principal são as saídas do corpo que eu acredito que inclusive as pessoas que estão assistindo aqui é só olhar pelas perguntas o interesse principal é esse então a sugestão que eu dou que é a mesma que eu falei pro pessoal da rádio se não gosta do tema Saídas do Corpo, não assiste, procura outro programa. É, ah, você repete muito esse tema. Sim, é o meu tema principal, mas eu falo de tantas outras coisas. Olha o programa anterior, né? É, é, que eu pontuei aqui, a mensagem do Rami e tantas outras coisas. Sim, o começo do canal era sobre hinduísmo. Não, não isso. É, é, então, gente, a temática do programa vai falar sempre de saídas do corpo e outras coisas. Correlacionadas, né? É só olhar os temas do programa e ver a variedade de temas que eu abordo, mas o foco principal é esse aí, tá bom? Para quem tiver equivocado aqui, entender não tem nada a ver com ficar num tema só. Precisa falar mais e mais sobre saídas do corpo, ainda mais levando em conta que não tem tanta gente séria falando do tema por aí. Existem outros pesquisadores muito bons, né? Mas eu gostaria que existissem mais, mais pessoas falando disso. E quem não se interessa, busque outra praia e algum tema que lhe agrade mais. A gente tem que ser bem direto, bem consciente, só para evitar equívocos, tá? Bom, deixa eu ir lá. Ah, mais uma coisinha: eu estava comentando com o Wilds. Eu recebo frequentemente, pessoal, convites para podcasts variados. Para eu ter meu podcast mesmo, eu participo de um monte de lugares, eu vou em várias lives, porque para mim é uma chance aberta. De eu estar ventilando informações espiritualistas que é o que eu gosto de fazer então eu vou a muitos lugares né é, é normal agora de vez em quando alguém fala olha eu te ofereço aqui um espaço está tudo montado para você fazer um podcast é, é só teu fazendo como, como você quiser eu tenho essa semana eu recebi três convites de três estúdios diferentes para fazer podcast então eu estava falando com o Eudes, se mais para frente acabar no projeto aqui Farol não indo para frente, é, talvez eu possa pegar um outro podcast aí e fazer o mesmo programa com outro nome, é claro, no mesmo padrão em outro lugar com a mesma estrutura que a gente tem aqui. É só para ficar de alerta que se der azar e não, não, não der certas coisas para frente, né, eu disse, é, Sim, essas coisas parte. tá tá fora da minha alçada, né? Não tem como eu fazer nada para ajudar, mas se não tiver eu vou montar um outro com as mesmas características, tá? num outro lugar, vamos ver como é que as coisas andam, tá bom? Então deixe-me lá na, no programa anterior, tem uma pergunta da Michele Mich Michele linda, né? Bom, vamos lá. Na projeção, minha dúvida sempre está em que momento sinto sair do corpo. Você apague a corda fora, desperta no próprio lugar, ou no alvo projetivo. Aline, é, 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 Michele, tudo isto pode acontecer. Você deitar, apagar e acordar num lugar fora do corpo sem ter visto como foi parar. Isso pode acontecer como uma projeção inconsciente e que no meio dela você desperta e se torna consciente. Pode acontecer, no caso de médiuns, curadores, sensitivos que trabalham com grupos de mentores espirituais. Dentro das linhas que essas pessoas operam e gostam mais, a pessoa deitar, apagar, ter uma saída inconsciente, os mentores direcionarem ela para um determinado lugar para prestar assistência extrafísica e ela desperta então lá sem ter visto a saída do lado de cá. Outras vezes a pessoa deita, lentamente vai caindo no torpor do sono e de repente se vê paralisada, ou a dilatação da aura e se vê flutuando por cima do corpo. De outras vezes, a pessoa tem a decolagem projetiva, uma sensação de que ela foi ejetada em alta velocidade para fora do corpo. Às vezes ela fica pairando em cima, semiconsciente. Então os momentos do despertar da consciência fora do corpo variam desde o princípio aqui, uma pessoa tendo uma saída aqui, desde ela apagando aqui e acordando lá, ela tem diversos níveis, nunca é igual para projetor nenhum. O importante é a média que a pessoa tem, independentemente de como foi a saída, mas a média dela da lucidez durante a saída, em algum momento, e, a, e trazer a memória para cá com o conhecimento que ela adquiriu, ou pelo menos trazer a ideia de lá para cá, mesmo que ela apagar na volta, aquilo fica dentro do subconsciente dela e vai surgir como inspiração, novas ideias, novas energias ao longo do dia a dia. Sugiro a você ler o clássico. Projeção do Corpo Astral, de Silvan Joseph Moldon e Howard Carrington, editora Pensamento. Esse livro está esgotado, mas você acha facilmente em Sebos. E o meu próprio livro, Viagem Espiritual, a Projeção da Consciência, editora Luz da Serra, para você aprofundar esse tema, tá bom? Vamos lá, deixa eu achar aqui a outra pergunta. A outra coisa, o pessoal comentando, eu disse, é, é, da, da, da dinâmica que a gente fez no último programa, que eu projetei o texto aqui do e foi pontuando. O pessoal gostou muito. Então na próxima semana eu vou trazer outro. Vou fazer o mesmo esquema, projetar Ótimo. ali, e aí eu vou pontuando, porque é, é uma didática muito legal. Vamos lá. É uma dinâmica que aprende a atenção, né? E você aprende muito bem. Dá mais um texto daquele. Isso. Bom, aqui tem uma pergunta da Mary Duarte. Vamos lá. Espera é... aí. É... Excelente live, muito elucidativa e aprofundada. Sugestão de tema, dimensões extrafísicas. Fora do corpo, acho muito difícil saber quando estou no duplo etérico de um local físico ou se estou numa dimensão extrafísica. Você disse que no início das suas experiências de projeção só ficava fora do corpo na dimensão física. Você não viu os espíritos colados a esses locais? Sempre que me projeto... E desperto na casa que minha mãe morava, encontro muitos seres esquisitos. Nunca sei se estão colados ao duplo ou se são dimensões que têm acesso à casa. Poderia futuramente fazer uma live sobre o tema, não posso responder agora. O oh, O oh, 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 Duarte é o seguinte: no início das minhas projeções, que, que eu ainda tinha medo, ainda não sabia o que estava que rolando, eu saía do corpo no duplo etérica aqui. Não saia do plano do duplo do plano físico, porque o próprio termo projeção astral ou viagem astral ele pode induzir a um engano, porque a palavra astral vem do latim astrum, que significa estelar ou estrelado. Esse nome astral foi popularizado pelo grande alquimista e ocultista Paracelso no século XVI na Europa. Então, quando você fala astral, significa algo não terrestre, algo que veio das estrelas ou de outros planos. Não terrestres. Então, uma pessoa fala vou fazer uma projeção astral, pressupõe pelo nome de que ela vai entrar em outro plano não terrestre. Só que nas saídas do corpo, a pessoa se vê no meio ambiente imediato, no duplo do próprio plano físico, o planetérico em torno. Se eu quisesse fazer, um, por exemplo, um paralelo, se eu chamar o físico de um e o astral de dois, o dupletérico é um e meio. Então a pessoa se vê fora, vê o corpo, vê o ambiente em volta, atravessa a parede da casa dela, ela tá na rua dela às três da manhã, vendo as coisas do plano físico. Tá? No início eu só via isso. Ou estava no lugar bem alto, olhando cidades de cima para baixo, eu não via nada extrafísico. Com o passar do tempo, eu comecei a ver espíritos desencarnados colados aqui no dupletérico apegados demais a este plano, né? ainda concomitante. Eles não estavam num ambiente extrafísico nativo astral, e sim no duplo etérico do plano físico. Entidades aqui e agora. Você sai, vai bater de frente com eles. Só que tem um detalhe, não é a saída do corpo que vai trazer eles para perto de você. Eles já estão no duplo do teu ambiente. A saída só vai mostrar que eles estão ali. Se a pessoa não souber disso, ela vai achar que quando ela sai, os espíritos vêm. Não. Eles já estão ali, esses espíritos grudados, ac acoplados. Na hora que a pessoa sai, a pessoa vai vê-los. E muitas vezes, esses espíritos estão acoplados no ambiente onde a pessoa foi projetada. No caso aqui, você conta da, da sua mãe tá? que você foi no ambiente que lá se via, porque esses caras já estão no local. Então, esse é o primeiro. Nível de uma projeção, o dupletérico desse plano. Quando a pessoa se vê em outro plano, o plano extrafísico tem vários planos e subplanos. Os planos mais densos próximos daqui, chamados de umbral astral inferior e tantos nomes, até eles têm níveis e subníveis, mas além, as cidades astrais ou comunidades astrais de vários níveis, desde aquelas ligadas ainda muito condicionadas à parte humana, até aquelas totalmente focadas já num nível espiritual elevado, até o astral elevado já próximo da borda do plano mental, onde a, as entidades são esferas de energia e o plano mental totalmente além do tempo e do espaço com difícil descrição com parâmetros nossos. Então, é a maioria das experiências que você está tendo pelo relato é no duplo aqui. Você está aqui, você não está num plano extrafísico, não. tá E isso é normal. O que eu aconselho vocês, numa projeção dessa, que você vê uma entidade estranha, projeta a luz, aplica energia fora do corpo, do jeito que você quiser, irradia, com as paramãos ou mãos astrais, ou pelos para-chakra. Enche luz, com confiança, com certeza, não tenha medo. Enche luz que você vai limpar a, a atmosfera. E na hora de deitar, Faz um trabalhinho de energia, nem que seja por uns minutinhos. Aplique energia no teu quarto, enche o teu quarto de luz ou a sua casa para ficar num ambiente que esse pessoal não suporte essa alta vibração. Essas entidades apegadas não aguentam a, as energias irradiadas. E faça isso sem arrogância, com tranquilidade e desejando que esses caras apegados encontrem o rumo da luz e sejam felizes em outros planos e sigam a vida. No infinito, como deve ser, tá bom? Vamos lá. É outra coisa. Eu vou ver se eu me lembro se na semana que vem eu trago um texto que se chama Por que Existem Espíritos Apegados? Eu vou tentar trazer e pontuar aqui para vocês outros detalhes. Eu disse: pode jogar lá o link ah, na semana passada. Eu pontuei o texto do do Rama, de projeção e prometi mandar o link. Então, o Eud está jogando agora na descrição. Já está na descrição da na live. Na descrição da live está aí o link do texto que eu pontuei semana passada. E por último, aqui, da semana passada ainda, a última pergunta, deixa eu achar aqui onde está. Outra coisa, sobre subplanos, tem um livro excelente, A Vida nos Mundos Invisíveis, do Anthony Borgia. Esse livro foi editado pela editora Pensamento durante anos, está esgotado por ela você encontra em sebo, si. mas eu soube que outra editora reeditou, mas eu não me recordo o nome agora, chama-se A Vida nos Mundos Invisíveis, Antony Borgia, é um livro que fala de subplanos muito bom. Tem um outro livro que era muito recomendado antes, mas ele está totalmente ultrapassado, que é o livro Plano Astral, do Charles Webster Led Bitter, né muito voltado para a parte teosófica, com aquela visão. Só que a visão de plano espiritual, dependendo da área, pode ter variações. Uma coisa é um ocultista falando sobre plano extrafísico, outra coisa é um, um teosofista, outra coisa é um espírita, outra coisa é um bandista, visões diferentes do plano espiritual. E as visões desses subplanos a partir de projetores extrafísicos e também de clarividentes variados. O lance sempre, como eu sempre recomendo, visão de conjunto para não ficar lacrado numa abordagem só. Vamos lá. Hum, a última aqui, deixa eu ver onde está. Tá. Aqui está a Aline Garcia. Olá, querido Wagner. Espero do fundo do coração que consiga me responder. Já tentei em outras lives, mas minha pergunta nunca foi lida. Faz muito tempo tenho a paralisia do sono, mas sempre quando ocorre é angustiante. Arrepios em todo o corpo, barulhos no ouvido, vozes, apitos, um tumulto, um pavor. Não consigo relaxar e deixar acontecer. Da última vez foi mais intenso. Começou com a paralisia. Logo, arrepio dos pés à cabeça. Pessoas falando ao mesmo tempo, rindo. Em especial, uma gargalhada de um homem. Ele ria alto e dava medo. Estava assustada. Então senti minhas pernas levitarem. Meu corpo estava levitando, mas eu estava em pânico pelas risadas, conversas e os arrepios. Pedi mentalmente para não sair do corpo. Então comecei a rezar um Pai Nosso e consegui me mexer e sentar na cama, com muito medo. Minha cabeça tinha um chiado terrível. Minha pergunta é: por que isso acontece? Todas essas vozes e esse pavor. Queria muito ter essa experiência, mas nesse cenário é difícil. Sou médio de um bando em desenvolvimento. Desde já agradeço. O Aline tá tudo certinho, é você que não está sabendo lidar com a experiência por causa do teu medo. E o que você está fazendo, fazer uma prece, é um mecanismo de condicionamento. Por exemplo, por que uma pessoa faz uma prece? Por agradecimento em relação à, à, à divindade ou seres que ela devociona e gosta. Legal, de coração, algo lúdico, bacana, dentro da linha que ela gosta, faz bem para ela. né Agora, prece para tentar se defender ou se proteger... Outras pessoas vão fazer, que são preces baseadas em adrenalina. Ou eu diz uma coisa assim: ó ó, oh, Senhor Jesus, por exemplo. Outra coisa é: Valei-me, Jesus! Pelo medo e adrenalina, há uma diferença de uma prece no sentido elevado, lúdica, e uma prece baseada no medo e no desespero. Né? Ah, ah, e fora preces. Calcadas no ego da pessoa, só pedindo, pedindo, né? Eu disse assim, a maioria só pede dentro da linha que ela gosta, Ou seres, ou Deus. Nunca agradece. Nunca agradece, né? Pois bem, é, eu conheci muita gente que tinha catalepsia projetiva, a paralisia do sono, e que ficava fazendo prece para aquilo parar, como se aquilo fosse ruim e ela tivesse que fazer uma prece para se defender. Gente, a catalepsia projetiva é um fenômeno normal, você não tem que fazer pressa para se defender dela, ela é do jogo, se solta, relaxa. Só que muita gente tem condicionamento é, e tem muita pneumofobia, pneumo, coisas aéreas invisíveis, fobia, medo, pneumofobia, vamos no popular, espiritofobia. Medo de seres invisíveis. Aí a pessoa está deitada, paralisada, percebe algo no quarto, dispara o um medo. Por que, que disparou? O que, que uma entidade vai fazer com ela? Está em outro plano, não tem acesso ao corpo físico dela. Então o que, que a pessoa faz? Continua relaxada, sai. Aí você vê o que, que tem em volta. Aí você fala: se for algo estranho, estende as, en as energias e passa. E se liberta daquilo. Tá? Irradia energia, faça isso antes de deitar um pouquinho ou pulsa a luz nos chakras, desenvolva algum mecanismo que você possa irradiar energia, tá? E faça isso fora do corpo. Se você não sair para ver o que é que está rolando, ficar dentro do corpo não vai tirar os caras do quarto, eles vão continuar. Então, o lance da catalepsia, ela é normal, relaxa, se solta. Ah, mas tem um milhão de espíritos no quarto, não interessa. Saia, relaxa, vai, ignore. O meio ambiente. E outra coisa que eu descobri na prática: você começa a escutar ruídos e vozes dentro da tua mente. Não é pelo canal auditivo. Não são sons que se propagam pelo ar, são sons psíquicos dentro da mente da pessoa. Por quê? Ela está num estado alterado de consciência, está cataléptica, paralisada, não materialmente. Psiquicamente, o campo energético dela está meio solto, ela está no estado. Alterado de consciências, de consciência com as ondas cerebrais fora de sincronia, nem na vigília, nem no sono, num estado alterado. Nesse instante, a aura da cabeça está um pouco mais frouxa e a sensibilidade dela muda, Eudes. Ela começa a captar sons extrafísicos, que eu vou repetir antes que alguém chegue e fale: olha, como o som se lá, do lado de lá é outro plano. Não são sons que viajam pelo ar. Propagados aqui no plano físico são sons psíquicos que você escuta dentro da mente. Então, nessa hora você escuta vozerio, é, chiados, estalidos, que são ruídos intracranianos. Você escuta uma série de vozes como se o quarto tivesse lotado. Você sai do corpo não tem um cara lá. Quer dizer, é igual aqueles rádios antigos, eu disse, você estava mudando a estação e às vezes misturava uma estação com a outra. Não, você pegou essa época? Não, faço. É realmente, você é um cara Eu sou que... muito novinho. Você não sabe de nada. Eu sei de Spotify. Tá Isso, eu Spotify e músicas. P3. Mas na minha época... Às vezes você estava escutando um rádio e aí misturava duas, três estações pegando no mesmo, no mesmo dial ali, no mesmo número. E, e às vezes estava escutando um solo de guitarra lindo Pink Floyd, cara. E entrava um, sabe, um, uma canção brega misturada e, e, e um religioso falando: o diabo vai te pegar lá no culto dele, misturava Todo tudo no meio da hora do solo. Quer dizer, na hora que a pessoa está cataléptica, a sensibilidade dela abre, ela fica captando, é como se fosse estática e coisas. Dentro da mente, Aí ela se apavora, acho que o quarto tá cheio de gente eu disse, e não tinha ninguém. Saia do corpo, que você vai comprovar isso. Agora, eventualmente, você vai ver presenças no ambiente. Isso também faz parte, tá? Eles não vêm porque você tá saindo, porque você tá cataléptica. Eles vêm porque eles já estavam ali e vendo que você tem medo disso, eles se aproximam tranquilamente. Você tá desperdiçando possibilidades, tá? Pesquisa mais o tema, aprofunda. Eu acabei de dar a dica aqui de dois livros: Projeção do corpo astral e Viagem Espiritual e tantos outros livros que eu indico aqui ao longo dos programas. Viu, aprofunda. Não fica com medo não. E ainda mais que você é médium, um bandista desenvolvendo, você vai ter que se acostumar com presença de espíritos juntos, junto de você. Às vezes eles estão no teu quarto e muitas vezes o teu medo é medo do próprio guia espiritual que está do lado que você não está vendo e você está com medo. Agora, como você narrou que tinha um cara te xingando e gargalhando, é provável que tivesse alguém aí explorando o teu medo, porque espíritos obsessores fazem isso. Ele vê que a pessoa tem medo, ele explora o medo, ele toma um formato deformado ou negativo para causar medo, irradia ondas de medo para você ficar dominada, quebra esse ciclo, irradia luz. Pulsa luz nos chakras. E outra coisa, se livra do medo. Não tenha medo e não precisa fazer prece para algo natural. Deixa tuas preces para agradecimento, para ligação com o ser maior que você gosta, dentro da linha que você gostar. Não é necessário fazer uma prece para um fenômeno normal que está te acontecendo e que o medo é que está causando essa confusão, tá bom? Então, deixa eu sair aqui agora. Deixa eu desligar aqui o celular. Espera aí, pessoal. Para gente começar a responder as de hoje, tá? E pessoal, nem sempre é possível é, responder a todas as perguntas, tá? É devido a tempo e outras coisas. E aí no próximo programa, eu já vou pegar um outro texto para pontuar, tá? Eu vou sempre alternando um programa com conteúdo, outro com, com perguntas e respostas. Eu vou alternando um pouquinho, tá? Vamos lá, Ildis. Começa lá nas duas primeiras, vai descendo. Certo, a primeira pergunta que aparece aqui é do Sérgio Paz. Ele manda o seguinte: "Professor Wagner, com clarividência, vi a forma etérica de um dragão chinês que me encarava. Na dúvida se era negativo, projetei luz na direção dele. Após, ele sumiu e começou a chover. O que seria?" O meu nome dele? Sérgio Paz. Sérgio, que experiência legal, cara. Essa pergunta me permite clarear uma coisa eu disse. Que está envolvido em muitos mitos. tá? Você é, sabe, né, diz O que é valioso ou moral numa cultura pode ter outro valor numa cultura diferente, não é verdade? Sim. Então, por exemplo, a serpente aqui para nós, a, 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 na cultura judaico-cristã, a serpente está associada com Adão, Eva, tentação e tal. É um mal para muita gente. Se você vai na Índia, a serpente, a cobra nádia representa a kundalini e a expansão da consciência. Por isso, Shiva tem cobras najas no pescoço, vai no contexto xamânico dos povos indígenas, notadamente da América do Norte e também da Amazônia, a, a cobra tem um significado de cura e transmutação, porque a cobra, uma é vez por ano, ela tem que trocar de pele e ela raspa nas árvores, vai rastejando, raspa nas rochas para largar a pele velha e emergir a nova. É um processo doloroso. Significa, então, é, soltar a parte velha e assumir o novo, o momento presente, largar o passado. Transformar, largar a pele morta do ego e transformar. Então, no contexto xamânico, cobra é cura, renovação. Agora, no contexto nosso judaico-cristão, é o um mal. Então você fala assim: Eu estou vendo uma serpente. Um cristão vai te abordar de acordo com a forma judaico-cristã. Ah, isso aí é o um mal, pode ser o um demo. Já um indígena ou hindu fala: cara, transmutação, kundalini, cura. Então varia. Então o dragão é a mesma coisa. O dragão aqui, para nós, no ocidente, é o mal. Ah, o dragão, mil anos amarrado no, no inferno, aquelas coisas Sim. todas, né? Então, o dragão é o mal. Se você for para a China, Eldes, o dragão é o guardião. Você vai no lugar de artes marciais. Na entrada tem dois dragões protegendo. É o protetor Detetor. do ti, o protetor da atmosfera uh, do grupo. Você vai num restaurante chinês, tem decoração com dragão para dar sorte. É auspicioso. Então, no contexto chinês, o dragão é o Ti, a proteção. Ti é energia, né? algo auspicioso. Como ele viu um dragão, tá? ele já foi jogando energia é, em cima, cometeu algo negativo. Por causa das visões nossas cristãs aqui ocidental. E na área espírita também, você tem vários da autores que falam assim, falange dos dragões que está no umbral. E isso numa visão espírita cristã ocidental. Se você pegar um chinês, um taoísta que fala, viu um dragão e fala, meu Deus, que plano elevado. Quer dizer. Ele vai, ficar feliz, por vai ficar feliz. Então as abordagens são diferentes. Por isso que eu sempre falo, mente aberta para não ficar lacrado só numa abordagem é possível como o dragão estava só observando uma experiência positiva pode ter sido a projeção de uma forma mental de um mentor chinês para ele ver que seria um, uma mensagem simbólica segundo mentores às vezes dentro de uma vibração pode tomar o formato daquele ser por um simbolismo uma plasmagem dele próprio Outro detalhe, terceiro, e se ele foi chinês em outra vida, cara, e tem esse conteúdo, e ele está vendo isso por uma projeção do inconsciente dele para fora, ou um mentor projeta essa imagem para trazer algo de dentro dele para fora, como um chinês taoísta lá atrás, como tal tá ocidental agora. Quer dizer, várias possibilidades. E, e, e há outra possibilidade que alguém fala, oh, pode ser algo do mal. Eu, particularmente, um dragão quieto, silencioso, sereno, não me parece algo... Que tá ali para te atacar. Sim. Fora que tem gente que vai falar isso aí é reptiliano com forma de dragão. O que tem de falta de informação, cara. O que, que é reptiliano? São um, um tipo de extraterrestre que o pessoal diz que está aí que faz o mal, tá? Eu acho que tudo é possível. O pessoal exagera. Vê o obsessor daqui plasmado de algo estranho e, e chama de reptiliano. Eu acho hum. muita confusão em cima disso, tá? Mas o dragão aí parece algo sadio, positivo. Pede a ele para pesqu... é, é, é O nome dele, como é que é mesmo? Sérgio Passa. Sérgio, pesquisa a parte taoísta, dragão, chinês. Vai te dar uma outra noção, fica mais tranquilo. Tinha outra segunda da Cris. Isso, né? a Cris Souza, ela manda o seguinte. Minhas experiências estão uma chatice. Foco num lugar e sou levada a ler textos que aparecem no ar. Essa noite, enquanto lia um texto em viagem, ouvi uma voz dizendo. Foca no curso e não no destino. Perfeito, oh Cris. Tem um mentor extrafísico te ajudando e plasmando essas leituras fora do corpo por algum conteúdo que ele quer que você acesse ou desenvolva. Você está muito preocupada com a projeção com o alvo X e não está percebendo o valor dessa leitura ali fora. Você diz que as experiências estão chatas, pelo contrário, elas estão ótimas. Você que não está sabendo aprofundar. Muita coisa que eu sei, eu li também fora do corpo. E eu agradeço os mentores. Não me levaram para onde eu queria, me levaram para onde eu precisava estudar. Fica contente, saia por um tempo, preparando você para coisas melhores à frente. Boa vontade, humildade na jornada. Essa voz mental que está te falando, está preocupada com o alvo, foca no estudo. Foca no estudo, leia algo antes de deitar. Pede os mentores para te levar para continuar esse estudo lá fora. Isso é um investimento de conhecimento para melhorar você própria, como pessoa, como projetora. Paciência na jornada, esses mentores estão te ajudando. Certo. A Raquel pergunta, professor, bom dia. Quando mentalizo os símbolos de reiki e também as estrelas de cinco pontos em volta do círculo azul. Se projeta uma rosa na frente do meu chakra Beleza. cardíaco, o que seria Cara, isso? Cara, tem duas semanas eu postei um texto, chama-se A Estrela e a Rosa. Tá? Então, o que, é que eu vou fazer para melhorar a explicação? Que esse simbolismo é muito normal, principalmente na questão da estrela prânica, apareceu uma rosa no meio. Então, eu disse... Me lembra a semana que vem, eu vou pegar o link desse texto e vou mandar para vo e vou trazer para cá o link. Aí você vai ler um texto legal que eu fiz, fiz como um poema em homenagem à Estrela Prane que a Rosa, porque eu também já tive várias experiências assim e outros que eu conheço também. Então agu aguarde um pouquinho o programa de semana que vem. Eu trago o link, jogue aí você pode ler um texto com maior profundidade e mais tempo, tá bom? Certo. Bom dia Wagner. Preciso de sua orientação. Meu filho atentou contra sua vida e não desencarnou. Está vivendo em estado vegetativo. Como fica seu espírito neste estado corporal? Como é o nome dela? É o Glades. Donnie. Glades. Glades Donnie. Cara, é difícil eu falar isso, né? Porque cada pessoa é um contexto diferente. Normalmente, quando a pessoa está em estado vegetativo, ela está para fora do corpo, cara. Agora, qual é a condição dela fora? Se ela está consciente, ou inconsciente, ou semiconsciente, eu não tenho como daqui avaliar. E é uma situação pesada para você. Eu tenho duas filhas também, eu sei como é a preocupação de um pai ou de uma mãe com o seu filho, a sua filha, e, e vibra energia a favor da pessoa, do seu filho. É, é, e na hora de vibrar a energia, não deixa a emoção toma conta de você porque aí você não consegue se centrar bem para emanar algo sereno, sadio, emana luz rosada, cor de rosa, uma massa de luz rosada e projeta ou pelas mãos ou pelos chakras ou pela mente e envolva o corpo dela em luz rosa, rosa vivo, suave, sereno, amoroso. Faça isso todo dia, um pouco, não importando se a pessoa está fora ou está ali perto. Tudo disso vai ajudá-la de alguma forma, ou a desprender na hora que tiver que ser, ou a voltar se tiver que voltar, ou se isso persistir por um tempo, que às vezes também, karmicamente, pode acontecer, e é uma situação pesada o suicídio. Infelizmente, muita gente se enrosca nisso, eu não estou condenando nada, eu só estou avisando que é uma situação espinhosa, muito complicada. De vez em quando tem gente que na internet ataca quando a gente fala sobre o suicídio, o problema que é. Tem gente que fala assim: Se suicídio, a pessoa é corajosa. Não, não é corajosa, ela está fugindo de um contexto ou está desequilibrada por outra coisa que leva ela a fazer aquilo. Não está no ponto de equilíbrio, não tem como, tá? Então, muita gente sem o conhecimento espiritual, eu já ajudei muitos suicidas do lado de lá, a, aplicando o passo. Puxa, quantas vezes! E eu tenho um sentimento muito grande. Pelas pessoas que passam por isso, por já ter ajudado e visto muita coisa. Mas não dá para adorar a pílula. Suicídio é sempre algo muito complicado. Para quem fica como parente que está ali, no caso Gladstone, emana sentimento legal. Não condena nada do teu filho. A gente não sabe o que é está que por trás para levar uma consciência assim. Você é pai ou mãe? Emana amor. Não condena. Tá? Condene o suicídio para que outros não façam mais, mas o suicídio precisa de um abraço, de um carinho, emana pensamentos positivos, assim, eu amo você, eu quero que você fique bem, sabe? Uma coisa legal, não fica assim, por que que você fez isso? Não, esquece isso, avança no presente, ajuda e vamos ver o que é que o alto decide a favor dele. Eu te garanto que a sua energia emanada com um sentimento legal Tranquilo supera a tua dor e emana algo amoroso sem condenação. Compreensão, continua amando seu filho. Isso vai trazer um, um, um sentimento maior. Mentores vão direcionar essa energia. Trabalha com inteligência e com amor. Muito amor não é frieza. Mas a emoção nessa hora de um pai você imagina desequilibra o sistema energético dele. Sentimento alto não é emoção descalibrada, pois sentimento alto. Tira, tira dessa experiência também, maturidade para você, não é fácil lidar com um filho assim, vence a si mesmo, eu sei que é difícil, mas eu não posso te falar para ficar para baixo, cara né Gladstone, não sei se é homem ou mulher pelo nome, eu não posso estar tá aí para você para te dar um abraço, eu só posso mandar palavras positivas, é isso que a gente precisa fazer, em vez de ficar só jogando para baixo, não, trabalhe em cima, tira a lição que você tiver que tirar também disso, e esse sentimento rosa todo dia, sem cobrança. Não fica cobrando dele partir ou ficar. Cobre de si mesmo. Amor suave, sereno, projetado para ele. Tá bom? Certo. Vamos lá. A Renata, ela manda o seguinte. Na projeção, sempre vemos em primeira... Calma aí. Desculpa. Na projeção, sempre vemos em primeira pessoa, eu sonhei que estava dando passe. Acho que foi sonho, pelo fato de eu estar vendo a cena de mim mesma dando o passe e não em primeira pessoa. Isso é um, esse é sonho, tá? Um sonho dela tá aplicando energia, mas tem uma outra possibilidade, eu disse, tá? Embora eu não acho que seja. Ela pode ter aplicado esse passe lá fora, uma projeção, por exemplo. Passou energia para alguém. Na hora que ela encaixou dentro do corpo, ela apagou até a hora que ela acordou, o cérebro pegou a imagem dela dando um passe lá fora e transformou num sonho em terceira pessoa dando um passe. Quer dizer, são duas possibilidades. Ou um sonho mesmo ou uma reminiscência da saída do corpo que o cérebro elaborou em terceira pessoa como se fosse um sonho. Ah, boa. A Jesner... Jasner, está sempre presente aí nas lives. Um abraço, Jasner. Ele pergunta, existe a possibilidade de entidades que habitam uma dimensão mais densa por consequência da baixa vibração dos habitantes da dimensão física, por exemplo, eles se materializam? É, é, é muito raro, é muito raro isso acontecer. O Jasner, existem relatos variados... É, no mundo inteiro, dessas materializações de entidades mais densas. E outra coisa, viu, Edson? É mais fácil uma entidade densa materializar do que um ser mais sutil, né, cara? Porque o mais denso já está mais, vamos dizer, energeticamente mais propenso por causa da densidade, tá? É possível sim, mas é um fenômeno raro. É, o Bruno pergunta: quando saímos em projeção e não vemos o nosso corpo, já não estamos na mesma dimensão que Exatamente. os mais densos é. e não conseguimos mais. Não, ver. é o seguinte: quando a pessoa sai, às vezes ela não consegue ver o corpo porque ela já está no dupletérico daquilo indo para o plano extrafísico. A frequência dela tá para o outro plano, não para essa. Segundo ponto, eu disse que é uma coisa que ninguém fala: é o medo da morte como uma ideia, cara. Eu disse: se você está fora do corpo e olha o corpo deitado, você pode associar inconscientemente com a ideia da morte, né? Porque você está vendo o corpo deitado ali. Por um bloqueio da pessoa não encarar o medo da morte, isso todo ser humano tem, morte não é igual o medo de morrer, eu já expliquei isso em outros programas, né o medo de morrer é celular, o medo da morte é mental. Na hora que ela tenta olhar, a mente dela não deixa ver, porque é o grande medo dela, porque a, ver o corpo associa com a ideia da morte. Quer dizer, pode ser um bloqueio Sim. psíquico, ou pode ser que ele está indo para outra dimensão, está no duplo, mais para lá do que para cá e não consegue ver mais direito a parte física. Hum, boa. É... O Nelson pergunta: semana passada acordei de madrugada com o corpo todo vibrando e zunindo na cabeça. Como dar o um empurrão final para sair? Ah, ele, ele tá ansioso, cara. Esse, essas vibrações é o chamado estado vibracional e o com o ruído intracraniano dentro da cabeça. Se a pessoa não relaxar ali, ela não vai conseguir. Às vezes a pessoa não tem medo, mas ela fica assim, ó. Acho, acho que é agora. Aí está vibrando. Eu acho que eu vou ter. A ansiedade dela acelera o batimento, isso vai travar. Pulsa um pouco de luz na testa na hora. Assim, imagina um pequeno sol irradiando ou pulsando. Isso vai é, soltar melhor as energias. Em lugar de prestar atenção na vibração ou no zumbido, presta atenção numa luz. Deixa o zumbido secundário, a vibração secundária, foca aqui. Isso vai ajudar a soltar mais fácil. Se não leu ainda. Leia o livro Viagens Fora do Corpo, Robert Allan Morrow, editora Record, coleção Nova Era, capítulo 15 e 16, Estado Vibracional, Você Só Acha Hoje em sebo E leia também o livro da Nancy Trivelato, Estado Vibracional, que tem muita coisa sobre isso também. Certo. O Diego pergunta, professor Wagner, gostaria de uma informação. Estou realizando mandra, o mantra, o mantra. Om Mani Padme Hum. Ah, uhum. eu é melhorando. Já fizemos programa aqui sobre o mantra. Sim, inclusive, é uma dica para ele já ir pesquisar lá no início que... dos programas a gente fez uma série de mantras e teve um específico, foi sobre mantras budistas onde eu expliquei o Om Mani Padme Hum. Esse mesmo, porque ele já pergunta que faz, ele fala que faz 108 repetições e que gostaria de saber quais os benefícios desse mantra. Cara, esse é o um mantra da compaixão associado ao Bodhisattva da compaixão no Tibete chamado ali Cerenzi, chamado em sânscrito Avalokiteshvara, e esse mantra ficou muito popular no Tibete, mas ele tem origem no sânscrito da velha Índia, porque os monges budistas saíram da Índia e foram para o Tibete, se espalharam para o Extremo Oriente. Então foi no Tibete que esse mantra ganhou uma ênfase maior, não foi no hinduísmo, e sim no budismo tibetano. Com o tempo, ele se espalhou para o extremo oriente, a tal ponto que muita gente associou a deusa quanin Yin chinesa com um mantra. Só que Kuan Yin era chinesa e não falava sânscrito. Quan tá? Yin é a referência da mãe divina da compaixão na China. Então, o um mantra é anterior ao culto da Quan Yin. Quando esse mantra chega na China, vindo do Tibete, os chineses já tinham a referência de compaixão na Quan Yin e associaram o um mantra com ela e como tivemos imigrações posteriores japonesas onde é chamado kanon e também chinesa no Brasil ficamos conhecendo o mantra da quanin através de chineses e japoneses e na América do Norte também mas o mantra não vem do Extremo Oriente ele sai do sânscrito da Índia e é popularizado no Tibete associado ao bodhisattva da compaixão cheerens ou Avalokiteshvara. posteriormente o pessoal associou a quanin tá é Retroage, você que fez a pergunta lá nos primeiros programas, tem um só sobre o Mantras Budistas e tá lá o Om Mani onde eu falei com bastante tempo sobre o mantra. E outra, não fica preso no negócio da contar de 108. Isso é um aprisionamento mental. Faça o mantra, não precisa nem mexer a boca, faz com o teu coração, cara. Sabe, igual você fala para alguém, eu disse não faz pressa a boca para fora, faz do coração. Sim. Em espírito, verdade. Manta da compaixão, o lugar dele é o coração, não é a boca. Tá? Ali. E não precisa ficar contando, não. Você vai perguntar quantas vezes eu faço? Quantas o teu coração pedir. Pode ser uma, pode ser mil. Não fica preso nisso. O, a compaixão a qual o mantra representa é mais importante que qualquer contagem. Boa. O Fernando, Fernando de Oliveira, ele pergunta sobre absorção de energias. Para nos revitalizar, é seguro focar, por exemplo, na natureza, no sol ou simplesmente na atmosfera, sem absorver aquelas densas ao redor. É a questão toda é de sintonia. Na natureza, a luz do sol é o perfeito. Mas, por exemplo, a pessoa está ali de noite, tá? O é, que que vai acontecer? Ela está perto de, de um ambiente de verde, ela pode concentrar. É a natureza pura. O lance todo aqui, Eudes, é você estar tá num lugar pesado e tentar absorver do lugar, e é ruim. Mas você está num ambiente de natureza ou visualiza a natureza, isso é excelente. A maioria das práticas se baseia em esferas de energia vibradas como um sol acima da cabeça. Isso independe do ambiente onde a pessoa está. É que ele está perguntando em relação ao sol físico: sempre estar no sol, fora dos horários de, de, de sol mais forte, sempre é muito bom, ou captar essa energia. No ambiente pesado, um sol mentalizado por cima, firme, isso também protege a pessoa e melhora a captação de energia dela. Boa. É, prof, o CSP é o nome do, do nickname do rapaz. Ele manda para o professor Wagner. Por ele, poderia depois fazer uma palestra ensinando a cantar os mantras? Pet das pétalas de cada chácara? Não, porque isso aí é complicado, isso tem que ser uma aula com o tempo. Ele, ele disse logo em seguida ele disse isso. Alguns dizem serem mantras ocultos e proibidos. Não, não são não são proibidos. Eles são ocultos porque eram esotéricos, era passado de mestre para discípulo. O, o sânscrito, disse, é composto de 50 letras, 50 caracteres, Devanagari, a palavra Deva, divindade, ser de luz, Nagari, cidade. Então quando você fala Devanagari um idioma dado pelos deuses, tá? e aí os cinqu... as 50 letras de Vanagares formam o alfabeto do sânscrito, tem 50 letras, os hindus pegaram as pétalas do chakras e distribuíram o alfabeto, desde a base da coluna até o frontal, dá exatamente 50 letras, só o coronário, Sahasara, o sahasrara, o lote das mil pétalas que está para cima, então até aqui... Eles distribuíram pétalas através dos chakras. Como é que eu vou explicar isso aqui, cara? 50 pétalas de chakras, uma a uma, uma tem uma qualidade, outra tem um defeito. Isso é, era me mesotério. Não tem como passar isso aqui. Agora, o que tem são os bijas mantras dos chakras, que eu já comentei em outros programas, mas bijas mantras das pétalas dos chakras, não tem como fazer isso. Leva horas. Certo. A próxima pergunta é do Ademir. Ele pergunta o seguinte: Minha esposa e eu não queremos mais filhos biológicos e estamos pensando na vasectomia isso poderia atrapalhar meus fluxos energéticos e a evolução espiritual de alguma forma? Não, de forma alguma tá, é isso aí vai da, da, do desenvolvimento particular da pessoa, tá? não, não vai ser ali fazendo vasectomia que vai mudar teu <laughs> pensamento, tua emoção ou tuas energias não, isso aí é mito é, tem pessoas que estudam comigo que fizeram vasectomia e estão normais na parte energética. O que pode acontecer, se não tiver bem resolvido, é depois a pessoa se arrepender, sim. né? Ou, ou ter uma autoculpa por motivo religioso, que aí já não tem a ver com a vasectomia e sim com o é um condicionamento mental. E a vida dele e da esposa, são os dois que sabem o que que eles estão passando. E provavelmente ele já teve filho ou pelo jeito e agora já está numa idade que não quer. E é o caminho da pessoa, cara. Tá? Não, não fica com medo disso não, não vai alterar não. É o Berranteiro. O Berranteiro também ele, ele aparece em várias lives. E chegou uma entidade aqui, a, a Ju, chegou aqui, hein, é, Ju? Já falei que a gente vai fazer ao vivo daqui a pouquinho o programa. Vamos lá. Certo, o Berranteiro ele pergunta: quero saber sobre a clara evidência. A pessoa enxerga exatamente como os olhos físicos enxergariam? Não. Ou pode ser uma visão meio escura em que aparecem coisas nessa tela? É, é o seguinte, o Berranteiro. A visão física ela depende da luz. Fótons, partículas luminosas, emanadas de uma fonte como o sol ou como uma lâmpada, e os fótons, as partículas de luz, batem na superfície do objeto e reflete. Os nossos olhos captam a reflexão da luz e o cérebro interpreta as imagens, que é a visão normal precisa haver reflexão da luz. Quando a clarividência acontece, ela não depende dos olhos e da reflexão da luz, tanto que tem clarividente que enxerga de olhos fechados. Não é a mesma coisa que a reflexão da luz aqui. É uma visão mentalizada na tela mental interna, na região do chakra frontal, independente da pessoa estar de olhos fechados ou abertos. Não é pelos olhos, é aqui e vai aparecer como imagens. Se o chakra não tiver bem desenvolvido, vai aparecer como vulto ou algo escuro que ele está narrando. Trabalha o chakra frontal com luz dentro, tá? Todas as vezes, eventualmente vai melhorar. Não é da noite para o dia. Clarividência não é fácil. Eu já teve um programa aqui que eu indiquei alguns livros de clarividência. Lembra? Eu eu trouxe aqui, mostrei as capas, tá? Mas clarividência não é igual à visão aqui que depende da reflexão da luz. Certo? A próxima pergunta é da Andrea Campos. Ela manda o seguinte: Wagner, boa tarde. Como melhorar a percepção de projeções parciais? Ultimamente tenho ficado preocupada em perder a oportunidade de projeção e fico meio. Consciente. Abraços de Formosa, é. Goiânia. Ela tá tendo projeção ou semiconsciente, eu disse, tá? não está bem clara a pergunta, ou ela tá tendo projeção e na volta a memória fica só um flash, um pedaço. A, ainda a mesma coisa, é o chakra frontal que precisa desenvolver. Esse chakra ele trabalha a questão da absorção de informação, memória também, se bem que o coronário também, os dois chakras da cabeça. Na hora de deitar. Enche de luz um pouquinho esses dois chakras todo dia, cria esse hábito. E leia algo sobre saídas do corpo na hora de deitar e durma pensando nisso. Isso pode favorecer uma melhoria da lucidez e uma melhoria na memória. Os dois chakras da cabeça são vitais para essa lucidez aumentar. Certo. O Zarvin manda a pergunta. Certa vez, ao deitar, fiz uma breve movimentação energética. Ouvi uns estalos e me vi avistando a Terra ao longe do espaço, e rápido voltei. Pode ter sido uma projeção ou uma visão remota? Não, projeção. Visão remota é diferente, tá? Pelo, pelo que ele tá narrando, tá? A sensação de estar lá. A visão remota, eu disse, a pessoa está aqui, o foco mental vai lá, mas ela não saiu daqui, tá? Apenas o foco mental tá lá pelo causa do frontal ter espichado. Na projeção, o foco tá lá, não no corpo. E quando ela retorna, que ela pode configurar e rememorar a experiência. Está com cara de projeção. Certo? O Samuel de Jesus ele manda. Estou tendo muita paralisia e vejo um vulto escuro sobre mim. O que é isso? Você, cara, eu já expliquei isso sal. milhares de vezes, né? Vamos é, lá mais uma vez. Aí chega alguém e fala: você está repetindo, dá uma olhada nas perguntas. Né? O pessoal volta em cima dos temas e a gente tem que responder, tem que ter respeito pelas pessoas que estão entrando agora novas. É muito comum na hora da paralisia do sono. A catalepsia projetiva, a pessoa vê um vulto, eu diz, por vários motivos, a mente dela cria o vulto, porque como ela está com medo, o cérebro dela tenta interpretar aquilo como se fosse alguém prendendo ela, um vulto escuro por cima, um borrão. Isso é hipercomum. A pessoa sai do corpo, atravessa aquela coisa escura, não tinha nada, era uma criação do medo dela projetado inconscientemente. A outra coisa é que vez ou outra pode ter uma entidade ali e daí sai do corpo e resolve. Tá? o problema todo como você deve estar observando disse, se chama medo Sim. é espiritofobia a maioria tem isso e às vezes a pessoa que tem medo é a que quer ter a saída do corpo cara e ela não vence nem o próprio medo na ida então combate isso na paralisia se você vê um vulto ignore completamente ele não pode fazer nada teve uma vez eu disse, eu estava hospedado a, na na casa de um amigo meu e a irmã dele estava com um problema de drogas eu estava na Bahia e ela estava hospedada lá também, tinha, três, tinha dois quartos. Eu dormia na sala num colchonete, meu amigo num quarto, a irmã dele que estava com problema de uso de droga, estava deprimida. Pô, tinha uma entidade junto com ela, cara. E aí de madrugada eu acordo paralisado, lentamente, flutuo para fora do corpo, assim por cima, ainda paralisado. que Tem a paralisia antes, tem a paralisia às vezes durante. Sai um cara do quarto da moça, uma entidade pesada. O cara chegou, tô aqui no ar. Ele me deu uma gravata, sabe quando você prende alguém para estrangular e tentou estrangular meu corpo astral? Eu comecei a rir, eu disse, porque eu pensava assim: que espírito burro, eu não respiro aqui, ju. Como é que ele vai me estrangular, cara? Quem respira é o corpo de baixo. Olha como é que o conhecimento da diferença. Ele não tem como fazer nada comigo. E eu comecei a rir. O cara desgrudou, não tinha efeito. Agora uma pessoa medrosa entraria em surto. Voltar, meu Deus, o cara tentou me matar, sabe? A, a experiência ela te mostra outra coisa. Por isso que eu oriento sobre isso, né? As pessoas têm muito medo. Sim, é a próxima pergunta. Passo energia pelas mãos nos chakras. Quando estou fora do corpo, não consigo sentir essa passagem e a pessoa melhorando. Por quê? Olha, provavelmente pô, é, pode ser o seguinte. Tem os chakras aqui. Quando a pessoa sai tem os para-chakras do corpo astral. Muitas vezes, ela trabalha os chakras aqui, só que os para-chakras estão amortecidos, Eudes. O que, é que ela precisa fazer? Na, fora, pulsa a luz dos teus chakras, ou pulsa nas mãos, como você faria aqui, e com tranquilidade, sem ansiedade. Tá? Mas os para-chakras dela não estão tão 100% quanto os chakras aqui embaixo. É isso. Certo. é Os espíritos ficam dizendo o que temos que fazer. Estou vendo muitos pseudos méd médiums trabalhando com cobranças de terapias e falam que foram os espíritos que falaram por eles. Pode explanar sobre o assunto? É não, ótimo. Não, porque eu acho que quem deve responder é o pessoal. O que eu sei é o seguinte, cara: use discernimento e filtra tudo, tá? É, é, não é porque alguém disse que tem um espírito que tem, ou porque um espírito falou algo que isso seja. Espíritos não são deuses, são pessoas do lado de lá filtra tudo, cara, tá? E, e, e outra, não dependa de uma consulta para que alguém te diga o que fazer. Seja um encarnado ou desencarnado, cresce, aumenta o discernimento. Você não vai precisar consultar ninguém. E quando for escutar, você vai escutar a voz do bom senso dentro de você e um mentor espiritual te intuindo para alguma coisa que você precisa aprender e resolver. Não vá atrás de consulta. Desperta teu discernimento. Não vai ser preciso consultar nem alguém daqui nem alguém do lado de lá. Eu disse. Certo. A Andreia pergunta pra gente, Wagner. As experiências de projeção em mim sempre precedem um barulho no ouvido, um chiado quase pulsando. É possível estabelecer qual fase seria esse som? É, é, é estado alterado de consciência, chama-se ruído intracraniano. Pode ser chiados, estalidos, estampidos dentro da cabeça, porque a glândula pineal. Que a glândula mais alta do sistema endócrino, ela tá ligada com o chakra coronário. A boca do chakra coronário abre para cima, a energia entra, atravessa o cérebro e incide em cima da pineal, também chamada pela medicina de epífise. Já o chakra frontal, se puxar uma linha dentro para baixo, vai incidir sobre a glândula hipófise, chamada pituitária. Pessoal, muito cuidado, porque na internet, hoje o pessoal trocou glândula e chácara. Coloca glândula pineal para o frontal e a hipófise para o coronário ao contrário. É anatômico. Puxa uma linha reta para baixo do coronário, vai incidir na pineal. Puxa uma linha reta para dentro do frontal é a hipófise, é anatômico, não tem como errar. Então a pineal, muitas vezes o chakra coronário está abrindo, a pessoa está relaxada no estado alterado, a, a, a glândula pineal começa a dilatar a aura dela. Assim como pode dilatar a aura das mãos ou de um chakra, dilata a aura da pineal em relação ao chakra coronário. Na hora que ela dilata, ela faz assim, eu diz, ó, como se der. E aí a pessoa sente um ruído intracraniano. Que é a soltura da energia na pineal com o coronário. Se vem para o frontal ou para o laringe essa energia, vai dar repercussão dentro do canal auditivo ou no meio da cabeça. São ruídos intracranianos. Não é que está no ouvido, dá a sensação que é no ouvido, mas é dentro da cabeça. Agora, cuidado, se esse ruído for contínuo no dia a dia, aí é uma patologia, já é outra coisa. Se esse ruído é na hora do estado alterado, tranquilo. Se o ruído fica 24 horas por dia, chama-se tinitus. Um ruído que o cérebro produz é por causa de alguma patologia, como diabetes, é, pressão alta, pressão na, na, na coluna, problema mandibular, pode causar chiado e zumbido dentro da cabeça o tempo inteiro. Pesquisa tinitus é o termo internacional médico para zumbido e ruídos dentro da cabeça. Agora, quando é contínuo, se é só na hora que ela está experimentando a experiência, aí é normal. Toda pessoa sensitiva vai ter isso. Eu disse na hora. Se for o tempo inteiro, é por esses motivos que eu estou explicando. Por que que é bom clarear isso? Hoje o outro dia estava vendo uma pessoa narrar zumbido 24 horas por dia numa live e a pessoa da live disse que isso era glândula cara. É uma patologia chamada tinnitus. É só pesquisar. E existe a glândula pineal ativando em médios e sensitivos os zumbidos e ruídos específicos. Não o tempo inteiro. Tem que clarear para evitar confusão. Sim. É, a próxima pergunta que aparece aqui é... Wagner, você já conseguiu chegar nas cidades etéricas do astral? Como a, as que existem dentro do Monte Shasta? Não, porque é, é, essa história de Monte Shasta e outras coisas ficou permeada de mito também. Ju, Monte Shasta, Shambhala, Monte Perdido. Na verdade, as pessoas estão indo em comunidades extrafísicas e estão achando que a é cidade física aqui, que ela está indo em um ambiente extrafísico. Agora, alguns ambientes, talvez pela energia que tem, pressupõem que tem uma comunidade extrafísica em cima ou concomitante como em cima do Monte Shastra, Himalaia e outras áreas. Não significando que é só ali, tem milhares de comunidades extrafísicas espalhadas no astral do planeta. Pode ser que tenha uma no Monte Shastra, eu nunca fui, agora já fui em várias outras. E esse negócio de Monte Shastra, fica você fixado nisso e não conhece outras coisas. É somente mais uma. Como tem lá em cima do Tibete, em cima do Brasil, vai dar sintonia e frequência que você tiver. Sabe o que é que, é que o pessoal fala? Lá no Monte Shasta estão os mestres, lá em Chambala estão os mestres. Eu diz: "Onde é que estão os mestres? Dentro da tua consciência por sintonia. E eles vão levar você para onde precisar." De repente fala: "Deixa eu ir lá em Chambala, Ju. Ou lá e se acorda aqui em Diadema para dar um passo em alguém que morreu e está mal." E aí, não vale? Quer dizer, tem muita babaquice. Vamos falar claro, babaquice mística. "Ah, eu queria ir lá." E de repente ela acorda aqui na Vila Paulista, ali na Baixa Augusta, para dar um passo em alguém ah, mas eu queria ter ido para lá. Não, você fez ótima coisa, você ajudou uma pessoa. Então, não fica presa em lugar o nome. Vai pela sintonia e os mentores vão te levar em comunidades extrafísicas. Ó, daqui. Essa não é da época do Elvis, ó, daqui. É, você não conhece essa gíria, né? É daqui. Gíria é a gíria. Essa gíria, essa é a gíria. A... É, é, é daqui. E se eu tirei de outra vida eu disse, <laughs> de tão velho que é esse negócio. Caramba. ó, oh, ah, uma pergunta que surgiu aqui, é, da Luz de Buda, um ótimo nickname. É, Wagner, tive uma expansão energética enquanto fazia caminhada numa esteira. É possível? É possível. Não é comum, porque ele tá adrenalizado pelo exercício. Mas vai que o campo energético dele já está solto por algum outro motivo, e soltou nessa hora. Não é comum, mas é possível. É, o Fábio pergunta: Wagner: depois de começar a fazer técnicas projetivas. Por vezes sinto um cheiro desconhecido que, mesmo tomando banho, não sai. E sinto vários toques no meu corpo. Olha, que difícil seria? dizer o que é, cara, sem ver a pessoa. A primeira coisa, outras pessoas também sentem o cheiro? Ele não, tá, não clareou isso. Hum. Porque se outras pessoas sentem o cheiro, é algo daqui. Se é só ele que está percebendo, pode ter algo a ver com energia ou presenças extrafísicas perto, que só ele sentindo não é cheiro. Não é o olfato dele captando as moléculas pelo ar aqui na, pela mucosa nasal, não. É algo psíquico, mas sem ver ele eu não tenho como saber. Certo? O Lúcio pergunta, Wagner. Capito pensamentos e imagens mentais de um espírito faz dois anos. Geralmente são ofensas. Consigo perceber claramente que os pensamentos não são meus. Atrapalha muito na meditação. O que posso fazer? Irradiar energia. O, o grande erro de meditadores, eu disse, por exemplo, suponha, eu disse, que você é uma entidade que me assedia por algum motivo. Os motivos são variados. Você está sempre ali colado no ambiente. Na hora que eu vou meditar, eu preciso interiorizar, ir para dentro, né para me acalmar, serenar. Quer dizer, você está fora, eu fui para dentro. Você continua ali. Quando eu voltar dali, você ainda está lá. E você pode interferir na minha meditação para atrapalhar mentalmente. Então, antes da meditação, o que, que você poderia fazer, Eudes? Encher o ambiente de luz. O cara não fica para te atrapalhar na meditação. Quer dizer, enche luz o ambiente, faz a meditação, está resolvido. E a meditação é necessária. Mas é, se você vai meditar, por exemplo, num lugar cheio de mosquito, o mosquito vai ficar incomodando. O obsessor é o mosquito perto dele, cara. Tem que dar um jeito, né? Limpa o, as moscas primeiro e depois você fica quieto com você. Enche de luz. E se esse cara tá a tempos com ele, tem algum motivo de fundo dele, seja de outra vida ou de agora, que tá atraindo. Ele precisa todo dia encher o ambiente dele de luz. O cara não vai suportar e vai cair fora. Entidades assim não suportam o poder da luz, eu disse Eu não falo isso por arrogância. É que muda a vibração, eles não conseguem ficar. Igual você desinfetar um ambiente insetos nocivos não ficam certo, é, chegando na reta final das perguntas, eu não vou conseguir ler todas porque Ei, tem a gente 50 já tá mil perguntas 63 aqui. minutos de live já certo? e já pedi pro pessoal, acabando a live não saiam do canal Projeto Farol só mudem ali, entrem no, na próxima live, vai ser do Wagner com a Ju mais uma live muito boa é, fiquem aí para assistir a, pro, a próxima pergunta que tem aqui que é da Bianca ela manda o seguinte, Wagner às vezes entro em EV e depois me sinto ejetada em altíssima velocidade Sim. de barriga para cima e fico nessa sensação de estar sendo ejetada muito rápido em 30 segundos. O que é isso? Isso aí chama-se decolagem projetiva. Ela precisa ler o livro Viagens fora do corpo, Robert Allan Monroe, Editora Record, coleção Nova Era. Lá, capítulos 15 e 16, estado vibracional é a melhor descrição, a primeira. Clássica de todas, e foi o Robert Monroe que criou a expressão estado vibracional, que é o que ela chama de EV, que é a abreviatura, e a expressão decolagem projetiva. Eu disse: lembra as catapultas lá da Idade Média, no filme Senhor dos Anéis, tem um monte? É, né? Você monta aquele esquema e prende, põe uma pedra, vapt, ela vai. Se você fosse a pedra, na hora que a catapulta te catapultasse, qual a sensação, vupt, que você seria impulsionado e ejetado. Essa sensação é muito comum em saídas do corpo e ganhou o nome de decolagem projetiva. E o primeiro cara que classificou isso foi o Robert Monroe nesse livro. Depois outros autores passaram a usar o nome, como Valdo Vieira, Nancy Trevelado, Wagner Legretti e um monte de gente. Mas eu estou citando a origem, Viagens Fora do Corpo, capítulo 15 e 16. Certo. Matou? Matou. É que tem 50 mil outras perguntas, não vai dar para ler é todas É que cada ainda. tempo já, já não dá, né? Então... Vamos parar aqui. A, a Ju já está aqui, a gente vai bater um papo daqui a pouquinho aqui, é, acabando esse programa, já emenda no outro aqui ao vivo. Quem tiver tempo aí fica aí, já, já embarca no próximo programa. E no, no, no seguinte, terça-feira que vem, eu vou trazer por que, que os Espíritos Apegados ficam presos, um outro texto para pontuar. E, e, e aí, as perguntas que não deram, eu destaco. Tá? É, pessoal, coloca nos comentários que eu vejo depois. Se eu não responder no próximo, eu respondo num outro de pergunta e resposta. Eu vou anotando e retroajo e trago as respostas. Não dá para responder tudo pelo tempo. Se a gente ficasse 10 horas aqui, não daria tempo, porque não pergunta, daria. pergunta. E não já para é de ba... chegar. Já é legal estar tá respondendo essa batelada de pergunta aí com. E outra, eu você já imaginou? Eu trabalho com isso há décadas. Vem pergunta de tudo quanto é tipo, né? Desde pergunta básica até pergunta profunda. E eu respondo tudo com conhecimento e atenção é, é, para a pessoa. E chega alguém, às vezes, Ju, você está repetindo? É, eu estou respondendo a pergunta. O que, que eu posso fazer? Ó? Tipo assim, ó oh, você que fez a pergunta, eu não vou responder porque tem uns três ou quatro chatos para caramba aqui, arrogantes, que não quer que eu responda a sua pergunta porque eles acham que eu estou repetindo o tema. Só que a pessoa, às vezes, entrou hoje no programa. O que, que eu vou fazer? Ah, não vou responder a tua pergunta porque você é novo. Você imagina, é um, é um problema trabalhar com o público, eu disse. O que você fizer vai ter sempre alguém incomodado. Então, eu faço o programa como eu quero, não como o pessoal fica palpitando. Aí gosta quem quiser, assiste quem quiser. Eu vou fazer o programa sempre do jeito que eu achar melhor do meu jeito. E aí a pessoa assiste se quiser, ah, não gostei, não assiste. É muito simples, mas a gente tem que estar atento a todas as pessoas e eu gostaria muito de aprofundar as respostas Dependo das perguntas de vocês serem profundas. É isso aí. Tá bom, Eudes. Obrigadão. Bom show hoje, cara. Valeu, até daqui a cinco minutos. Até, né? É verdade. Hoje nós vamos ter uma overdose de Eudes. Olha aí. O Eudes vai estar tá aí, ainda bem que não é a que... tristeza de todo mundo. É, ainda bem que não é aquele tal de Paulo, chato pra caramba, né? Aquele, aquela entidade. Ô, Ju. Eu e o Eudes somos a verdadeira dupla dinâmica. Não é o Daniel nem o Humberto. Somos nós dois aqui. Que a é, gente tomou de espaço, milhões. né, Eudes? Já era, já era. Já era, né? É, perdeu, perdeu. A gente já encomendou a placa nova, vai sair esse Planetas Estúdio. Isso, aí, vai gente. botar aqui. Wagner e Eudes. É, exato. É, vai ser a cara assim, fazer assim, ó. <laughs> gente, obrigado aí por vocês estarem assistindo Sim. o programa. Quem puder ficar aí para assistir eu com a Ju aqui daqui a pouquinho, ou depois assiste, quando tiver tempo. Semana que vem a gente volta, tá bom? Até mais. We'll Thank right you.